O número de visitantes aumenta día após día no local da 22ª Feira do Porco de Boticas. Mas non é só fumeiro. Este compartilla espazo con novidades como pode ser a cervexa artesanal de Paulo Aleixo. Isto nasceu dunha conversa con un amigo meu que produz cerveja artesanal. A marca é unha homenaje á miña mãe. A marca foi escolhida para a minha filha, que é a Dona Júlia, sim, que é o nome, a minha mãe chama-se Júlia. Como se faz uma boa cerveja artesanal? Que diferenças há da comercializada em massa a esta? Sim, as cervejas artesanais são todas diferentes. Todas são diferentes. E a diferença, na minha perspectiva, está na qualidade da cevada e, sobretudo, e mais importante, no lúpulo, que é a substância que lhe dá aquele sabor amargo ou mais ou menos amargo, e o que lhe dá, o que faz a diferenciação é a qualidade da cevada e do lúpulo e sobretudo da água, porque no nosso caso temos a melhor água do mundo. Sonia Coello, hace 5 años, teve una feliz idea con o fumeiro, o bolo real barrosao. Há cerca de 5 anos foi o primeiro ano que nós viemos para a Feira do Fumeiro de Boticas. Queríamos trazer alguma coisa diferente e surgiu esta ideia, como estávamos a sair da época do Natal, e no Natal o que se vende mais é o bolo rei tradicional, com as frutas cristalizadas, surgiu esta ideia de trazer um bolo rei, mas em vez de trazer com frutas cristalizadas, trazer com fumeiro, que é o tradicional agora nesta altura, que é a Feira do Fumeiro de Boticas. E a adesão creio que foi fantástica, não? Logo no primeiro ano, no terceiro dia de feira, as pessoas já vinham à procura do bolo rei conhecidos, que na altura era o nome que nós lhe demos. Portanto, no terceiro dia as pessoas já vinham à procura dele, portanto tive logo uma grande adesão no primeiro ano. A partir daí começámos a desenvolver o produto, demos-lhe o nome, Bolo Real Barrosão, e portanto tivemos a partir daí sempre a desenvolver a marca. É a massa do Bolo Rei, portanto a massa tradicional usada no Bolo Rei tradicional do Natal, mas com os enchidos com o fumeiro tradicional, portanto não tem nada a ver com o folar, há aqui uma diferença de sabor entre o agridoce, digamos assim, um contraste entre o salgado e o doce. É o que mais valora, a massa ou o que leva dentro? A massa e a qualidade do enchido também, da chouriça. A qualidade da chouriça e a massa é muito boa. Quanto leva? De maravilha. Quanto vas a levar? Levo 3. Carai, mas o Natal já passou. O Natal já passou. Você é uma manhã muito divertida, certo? Não é só portuguesa, você é galego. Olha, de onde vês? Somos do Porto. Nós viemos uma excursão, viemos 50 e tal pessoas. E vão a comprar tudo os fumeiros? Sim, nós viemos ver, se gostar compramos. Vier e comprar, já compramos algumas coisas, só que já está cheio. Isto está se acabando e é sábado. É sábado, é verdade. Para amanhã já praticamente não há nada. Então, o que pensas fazer? Ainda vou cozer pão e ver se há por lá mais alguma coisa seco, mas já não há mais nada. Produto, amanhã já não há carne para trazer, já só há alheira, do resto já está tudo vendido. As vendas estão superando o previsto. Todos os produtores estão satisfeitos com o andamento da feira. Estou satisfeito, comprei na Carla. Eu também estou satisfeito com o cliente porque come bem, tem bons dentes. Mas todos os anos, não? Todos os anos, sim. Cliente sim. E amigo agora. E amigo. Um abracinho. Um abracinho. Sim, um abracinho, Sr. António. Ah, um abracinho. Abrir a porta e meu amor não encontrar. Com certeza ela está acompanhada. E eu aqui feito palhaço nesta mesa. Com a cara enfeitada de alegria. O artesanato ten o seu cantiño no pabillón da Feira do Porco. A
Xa la van 22 anos o impulsionador da idea, na altura presidente da Cámara Municipal e hoxe provedor da Santa Casa da Misericordia de Boticas, Fernando Campos. Há 22 anos, faz rigorosamente este ano, 22 edições, tem vindo a melhorar, começou por ser num pavilhão antigo, entretanto construiu-se este pavilhão com estas condições todas próprias, com cozinha, etc, etc. E, portanto, e a qualidade dos produtos, porque o grau de exigência que é feito no sentido de que os produtos que estejam cá sejam certificados de qualidade é muito grande. E, acima de tudo, a grande vantagem disso foi que os produtores interiorizaram que eles eram os maiores beneficiados se fossem rigorosos. E isso foi uma aposta ganha. Começou difícil, mas foi uma aposta ganha. Por isso, é o sucesso e é a garantia de que continuará a haver gente nestas regiões e continuará a haver atividade económica. En Boticas Novarroso, a fumeiro de excelencia. E no concurso de mellor chouriza e salpicão non foi nada fácil chegar a un resultado final, como subliña Joao Costa, responsable dos servicios veterinarios da Cámara Municipal. E na verdade non é muito fácil, porque é uma satisfação para quem recebe e não deixa de ser um bocadinho triste para quem não recebe. Como eu tive a oportunidade de dizer, as classificações foram muito próximas e, na verdade, há aqui produtos que são de excelência e que não foram premiados. Alguns produtos que não foram premiados são do mesmo nível organolético, digamos assim, de qualidade, de gosto, sabor, textura, que os que foram premiados. E isto porquê? Porque o primeiro critério de avaliação do júri é o aspecto visual. E uma chouriça pode estar muito boa, pode ser excelente, mas está um bocadinho torcida e, como é impossível, humanamente impossível, provar perto de 40 produtos, tem que se começar por rejeitar para alguma coisa, e é pelo aspecto visual, porque esse também é muito importante, porque o consumidor, o impulso de compra que tem é feito também pelo visual. Se é bonito. Claro, portanto, se é bonito vai comprar, se lhe agrada vai comprar e só depois é que vai provar. Diga-me uma coisa, vinhaste já por fumeiro? Sim, vim. E que fumeiro levas? Que compraste? Agora só comprei alheiras. Alheiras, é o que mais gostas? Sim. Vai e prepara as alheiras para hoje, a meio-dia, não? Para o almoço ou para o jantar? Jantar. Maria Lina, o ano passado, segundo lugar. Sim. Este ano, primeiro. Sim. Olha, quem tem o teu salpicão? Não sei, eles é que sabem. É porque ele é bom. Ou seja, bom, ele bom. É bom e não tem nada de especial. Pero tem que ter um ponto. É o produto só do salpicão, da carne, da carne. Porque não, nem leva pimento, nem só é vinho e alho e sal. Ou seja, mais natural impossível. Nada, nada, não leva mais nada. Não há uma chouriça que levar à boca, não? Nenhuma. Foi tudo, vendemos tudo. Olha, por que a tua chouriça levou o primeiro lugar do concurso? Porque é melhor. Se não fosse a melhor, não levava o primeiro lugar do concurso. Pero esse melhor vem de alguma parte, não? Vai. O que é bom? As carnes, as misturas, o tempero, o quê? É tudo, é carne. Começa é pela carne, tem que ser de excelente qualidade, tem que ter os porcos durante um ano e depois também o tempero também conta. Quantos anos levas vindo aqui à feira? Desde o início. Pero tu, naquele entonces, serias uma menina? Sim, eu era uma menina, sim, mas eram os meus avós, passou para os meus pais e agora venho eu. Qual é o primeiro prémio que consigues nestes 22 anos? Não, o ano passado também ganhámos o primeiro prémio da chouriça. Ah, é o segundo ano consecutivo. Então, quando um produtor, um ano e outro ano, se destaca por a chouriça, neste caso, é que apostas mais nessa linha ou não, no resto? Eu aposto em toda a linha. É que só comprova que a chouriça é melhor. Sendo o segundo ano consecutivo, é porque é boa. Bueno, quantas unidades de chouriça? Ui, muitas. Muitas. Inúmeras. Ah, inúmeras. Até aquí a segunda reportaxe que a Xaves TV1 realiza na 22ª Feira do Porco de Boticas. Na próxima falaremos do cocido Barrasán e Fernando Queiroga, presidente da Cámara Municipal Botiquense, facerá balanço e contaremos máis historias felices deste edição.